Viajantes! Acabaram de sair do bazar e estão cheios de mercadorias! Não sabem como levá-las de volta! Então procurem a Sif, o vendedor de camelos, e peçam o melhor animal de carga que já cruzou as areias do deserto! O califa aprova esta mensagem! Cidadãos de Bagdá! Os rebeldes foram derrotados novamente. É isso! Você ouviu, lixo? Não rachi quando eu matar! Ah, equilíbrio, acho. Vamos lá. Já levei pior, lutando com o Emir de Varga lá em 38. Lança cravada nas costas. Tô vivo por só. Aqui é o ponto de entrega. Espero que a pessoa certa encontre.